Rapaziada, suavidade, Uso aqui na área mais uma vez. E dessa vez aí, mano, pra fazer novamente o review da Mezene e da torreta de atordoamento. Que eu não trouxe ela junto com a Mezene, fechou? Porque eu não tinha ainda. Então eu só trouxe da Mezene. Mas aí eu já abri ela e tal. E tamo aí de volta com a torreta de atordoamento. É, ela tá full, KM2. É, usei ela. Ela tá com 4 mortes. Ela matou 4. Ela disparou 166 vezes. E a precisão dela é 49%. Então é uma torreta muito boa. Muito boa mesmo. Por quê? Eu só olhar aqui a habilidade dela. Ela diminui temporariamente o dano e a taxa de tiro do oponente. Então, quer dizer, ele fica tipo uma tartaruga mesmo, que nem tá o Icone ali embaixo. Dá pra você ver ali uma tartaruga. Então ele fica mais ou menos aquilo ali. Tipo, se você pega um cara de Recon. Como vocês sabem, o Recon, ele é muito famoso porque ele corre muito rápido. Então, se a gente pegar um Recon e botar duas torretas dessa, ele fica muito lento. Não consegue sair se for lugar fechado, claro. Ele não consegue sair dali. Então ele vai acabar morrendo pra mim ou pra minha torreta. Também o dano dela não é aquelas coisas. Tá ligado? A precisão é bem alta. Alcance também é bem alto. Taxa de tiro é mais ou menos. Porque ela demora um pouquinho pra atirar. Tá ligado? Então é bom você colocar duas no mesmo lugar. É, procura, mano, cantos assim que o inimigo não veja, tá ligado? Porque como ela é uma torreta de parede, então é muito fácil ver. Então procura aí colar no nos tetos lá em cima mesmo, porque o alcance dela é absurdo. Então vamos lá, né, mano? A Mezene também, ela tá full KM2, pá, o dano é boazinha. Precisão também. Alcance é mais ou menos, porque, né? Não é arma de longa alcance, é mais arma de perto. E a taxa de tiro, mano, a taxa de tiro dela é muito absurdo. É, como é pouca bala, a bala acaba num instante, mano. Mesmo lutando com o pente estendido, ela acaba muito rápido. É, o pente, a mobilização. Porque ela é muito pequena, ela parece tipo uma Bosque. Então, uma arma boazinha, tá ligado? Uma arma boazinha. Então, vamos lá pro vídeo. Quando eu achar que a partida eu volto, fechou? É nóis. E aí, rapaziada, voltando aqui mais uma vez. Pra ir fazer o review, né? Da torretinha, pá. Vamos ver como ela tá se saindo. E, mano, eu achei muito interessante mesmo. Ah, ficou lentão, velho. Vai morrer. Morreu. Morreu pra torreta. Tá ligado? É, a taxa de tiro dela, que eu falei a vocês, não é alta. E nem o dano. Então, se você for pega pela essa torreta, ó, que filha da puta. Se você for pega pela essa torreta, mano, você vai ficar muito atordoado. E se for pego por duas, muito menos você vai sair do canto. Muito menos. Você não vai conseguir sair dessa torreta, mano. Vamos colocar um aqui. Ai, filha da puta, cagão. E aí, galera, eu peço desculpa aí pra vocês por estar jogando que nem um imbecil. É porque também não tô jogando tanto assim. Porque eu tô focando mais no Critical Ops e tal, fazendo campeonato aí com a galera, com o clã aí. Dark. O clã Dark. Salve aí pros moleque aí. Os moleques são gente fina pra caramba. Salve aí, mano. E
Cara, os caras são top, tá ligado? Eu peço mais uma vez desculpas aí por estar jogando que nem um imbecil. Tá ligado? Que nem eu falei a vocês, tô muito focado no Critical, então. Desculpa mais uma vez. Oxi, outro que morreu pra torreta, velho. Vou botar outro aqui. Vamos jogar granadinha. Vou colocar outra aqui. Eu gosto de colocar assim em cima, mano. Legal, assim em cima. Assim é top. E morreu. Cabechinha, na cabechinha. Vamos ver se ele vem pra cá. Opa. Pode jogar, meu irmão. Cara, eu tô jogando que nem idiota, mano. Tô com 6/4. Me desculpe aí, galera, mais uma vez. Tá se jogando que nem um imbecil. Tá ligado? Boa. Mas é jogar assim em lugar muito fechado, porque o inimigo não tem como ele sair, tá ligado? Então fica muito fácil de você matar. Que nem eu tô aqui, lugar fechadinho, pá. Mano, eu ajudei o cara, velho. Bora, torreta, mata ele. Ah, só tem uma, mano. Pra mim tinha as duas. Morreu. Tá vendo? É, ele diminui a taxa de tiro, velho, e o dano. Então isso é muito bom. Isso é muito bom porque ajuda bastante isso aí. Ah. Morreu. Então, mano, essa a arma ela é boa, muito boa. A taxa de tiro dela é muito alta, mas pra mim falta um pouco de dano ainda. Porque a taxa de tiro dela é muito absurdo. Como vocês podem ver, a taxa de tiro da arma é muito mais alto do que o dano, então fica muito desbalanceado, tá ligado? Vamos colocar um aqui. Vamos ver se algum imbecil entra aí. Eu acho que ninguém vai entrar aqui, né, mano? Então vou colocar, vou tentar colocar um ali. E morreu. Ih, rapaz. Isso, vai, entra aí. Mas ele ainda continua rápido. Eu acho que a torreta não pegou nele. A partida aí tá quase acabando. Opa, na cabecinha, mas não pegou headshot, como ele é bugado, né, mano? Tem umas vezes aí, eu não sei se é o lag, mas provável que é o lag, tá ligado? Sei lá, ele pega headshot, mas sendo que não conta como headshot. Então, eu fico muito puto também com isso aí. É uma coisa que a Gameloft tem que arrumar rápido. Morreu. Galera, eu peço mais uma vez aí desculpa por estar jogando que nem um idiota, mas também o foco do vídeo não era esse. Era mostrar, eu não sei se vocês conseguiram ver aí muito bem
13/8. Matei não sei quantos cantorreta. Então, eu espero aí que vocês tenham gostado aí do review. Eu não sei fazer review, tá ligado? Então, só foi mais ou menos um review aí pra vocês verem como ela funciona, tá ligado? Então, eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, compartilha e se inscreve se não for inscrito, fechou? E compartilha mesmo, mano. Porque o canal, eu quero, tá ligado? Trazer mais conteúdos pra vocês e tal. Daqui uns dias eu vou tentar trazer o Bullet Force, beleza? Então eu conto aí com o seu like. Se inscreve aí se não for inscrito, pra ajudar nós, beleza? Então é isso aí, mano. Valeu, falou e até a próxima. Fui.